aventureiro. Vamos aqui com Lapuco de São Miguel e Neto de Xaramubi. Neto, foi só ir no banheiro rapidinho. Tô no jogo, hein? Sem meu, parceiro, pega dele, ele arrastou a reserva, né? Sem a mão, fale grosso, rapaz! Grosso! É o Neto, né? Ele vai perder a primeira sua estratégia. Esperando o Neto chegar aí. Bora! Agora tá aberta a aposta. 2-1. Pedro, ele tem uma aposta aí agora. Mais de 1,5. Uma aposta aí do Lira. Apostou no Neto. Como o Neto tá 2-0. No Lapu. Neto chegou. Falando que o Neto vai dar 2-0. 150. Como é que é a aposta aí? A aposta aqui agora, Tom. Apostei R$100 para R$50 do Lapuca. Como ele leva de 2-0 do Neto do Xerambi. E é 150, né? 100 para 50. 2-0. Beleza. Vamos filmar. Tá no jeito. Lapu, um pouquinho pra direita. Vira! Eu não vou entrar na sua mente, ó. Lá vou que tem uma mão.
Impressionante. Ai, meu Deus do céu. Fica assim, ó. Ai, papai. Vai ali no carneiro ali que ganharam. Da Riva? É. Só encosta lá. E as quartas de finais, né? Bate já, a primeira lá fogo. E o Lapoco tomou R$100 do Lira. Tomou R$100. Fizeram uma aposta. Tá por lado. Ele vai apostar sempre fora, como ele passa, hein? Não, não? Lapuco, um pouquinho pra esquerda, Lapuco, pra gente ver também. Isso. Eu vou sempre passei que ele passa. Feito. Eu sempre passei que ele passa. Tem que levar 2-0 de novo, Lapuco. Foi sorte, hein? Vitor!
Tava bem sem graça, tava passando. Aventureiro, bem que ele ficou esperando aí, porque travou aqui. Dá licença aí, meu jovem. Na frente. Mas entrou no jogo. Entrou no jogo. Lapugo pode fazer alguma coisa que abater o jogo. Mas é muito complicado. Tem cristão que assiste. Você está cagado para quem não sabe. Para quem sabe é João. Vai, João, vai, João. Dá vontade de fazer o quê? Gravar finais, a final, e eu já vou encostar. E Rita Negra. É. Aí, ó, já não tem mais ninguém, só todo mundo. A final eu vou gravar. Eu não vou. Não vou transmitir ao vivo. A final eu vou transmitir, eu não vou transmitir ao vivo. Eu vou gravar, pra não ter problema. E hoje à noite ainda eu coloco. Daqui a pouco. Calma lá, pô! Eu quero explicar para vocês uma coisa. Infelizmente está travando demais, não tem condições. Nós estamos nas semifinais. Depois dessa partida aqui, eu vou derrubar a live e vou gravar. Certo? Mas hoje à noite ainda eu coloco as finais no ar, mas gravado. Porque não tem condições de colocar ao vivo. Espera, e
Eu não tô conseguindo, aventureiro, assistir. Eu não sei, transmitindo. Quanto mais vocês que estão assistindo. Infelizmente não tem condições. Terminou essa partida aqui. Eu vou derrubar e vou gravar. Aí gravar. Sai tudo limpinho, beleza? Mas vamos assistir esse aqui. Olha só. Mais ninguém. Fazer o quê? O que é aquilo? Eu não acho errado, não. Não, mas se for combinar, se mal não é. Pode lá na regra da sua. Se cada um disse, eu já peguei muito top. Aí, tá falando de quem joga. Olha lá. Não, vamos, eu esqueço. É. Lapu. É isso, ó. Eu apostei o carro com a Coca-Cola. Aí, ó. Vai, não é cara, você vai abrir primeiro. Eu vou colocar essa. Eu vou colocar essa. Aí, agora eu troco a Coca-Cola que jogou. A vez é 105. E na água, tu vai ver o que eu vou colocar. Ele não quer fazer negócio. Cai aqui primeiro, deixa, tá rápido. Na vez aqui que tá comigo. Não, vem. Tu jogou, vai cair primeiro. Aí depois cai uma porta. Não, vai. Não, vai. Cadê, Maralisa? Vai. Vermelho não, vai
tem a videogame, você pode o que você quer. Aí, seu rabinho. Cara, por que tu não sai direto dessa creche? Pera, mano. Aí quer dar efeito sem saber. Não, não. Aí você tira agora. Parece lá 40 chifres, todo mundo. Aí, avó. Precisou, olha. Olha aí. Aí, ó, o rabinho, ó. Aí. E aí, tá difícil, né? Aí ele vai tirar assim, deslizando. Essa ali não vai tirar, não. Aí essa não, a segunda assim nunca é grande, a primeira é pequena. Entendeu? Você se aqui joga. Aí no meio, bicho, ficou. Pô, né, tu, mas fica atrapalhando. Cecinha aí, o buco, cambuco, lapuco. Ei, lapuca. Dá só um pouquinho da frente pra gente saber se... Eu sou o juiz da mesa. Ei, você é ladrão. Você é ladrão. Você é ladrão. Esse dia só encostando vai cair, porque tá pro lado de cá. Tá filmando. Já tá dançando! É claro, não terminou não! Não terminou, Tom, não terminou! Acabou, é isso aí! Show de bola!